Dobrar o contingente policial significa mudar de 8 mil para 16 mil policiais, agregando 500 milhões de reais como despesa nova dentro das despesas do Estado do Maranhão. O Maranhão tem apenas 240 milhões de excedente. Ou seja, é impossível ter 8 mil novos policiais. Impossível. O candidato Edinho Lobão fala de contabilidade eu falo de vidas. Eu estou falando de pessoas. Aumentar o número de policiais é uma necessidade e nós vamos fazer. A folha de pagamento da Polícia Militar é em torno de 300 milhões. É claro que eu estudei isso, eu sou uma pessoa séria. E nós temos a meta a cumprir em quatro anos. Nós temos a arrecadação tributária que vai crescer no nosso governo e é possível, sim, redirecionar recursos recursos que hoje são consumidos na corrupção desenfreada desse governo que ele representa. Nós vamos garantir segurança pública de qualidade, sim. Nós vamos garantir mais policiais para atender o senhor, a senhora. Não vai haver mais cidades abandonadas como há atualmente.